E aí pessoal, que é uma foca legal, tudo bem com vocês? Silver aqui, galera. E hoje temos aqui um vídeo, uma estreia no canal, que assim eu posso dizer, do grandioso Umildão. Que é o Humilde? Sabe aquele amigo dos cotonautas que sempre tá por lá? Então, é ele, o Humilde, tá aqui. Então, cara, esse aqui é o canal acho que secundário, terciário dele, eu não sei exatamente. E cara, essa também aqui me pegou muito, mas o título do vídeo que é Mostrando o Brasil pra minha amiga gringa. E aqui é o Carreta Furacão. Então, cara, deve ser um bagulho muito absurdo. Eu quero muito ver esse vídeo, galera. Então bora lá ver esse vídeo aqui com a amiga do Humilde. Antes que vocês estranhem, sim, esse vídeo foi gravado inteiro em inglês, porque eu gravei Oh. com a Curly, uma youtuber lá da Alemanha. E sim, nesse vídeo vão ter vários erros de pronúncia, de gramática, porque eu não falo inglês fluente. Mas relaxa que vocês vão entender e o vídeo também tá todo legendado. Salve, salve, maneiro. rapaziada. Seguinte, algum de vocês vai ficar meio confuso do porquê que eu vou estar falando inglês nesse vídeo. It's because today we have a special guest, Curly. Ela é uma youtuber lá da Alemanha e hoje eu vou mostrar algumas imagens do Brasil pra ela e ela vai falar sobre. I'm really happy. Cara, deixa eu ver aqui uma coisa. Pra ficar melhor, deixa eu botar assim. Não sei se eu vou ficar muito em cima das letras. Eu vou tentar. Tem como eu mudar aqui o bagulho ou não, né? Porra, não tem como. Nossa. Happy to be here. Today I'm gonna show you some things about Brazil and we just talk about it. I'm really excited. I've never been to Brazil, actually. It's an adventure. I believe you that. Is that a guy in a plastic bag? Oh my god. Is that like some sort of corona thing? No, it's just a normal day in Brazil. Are you serious? What do you think it's happened here? Oh my god. I don't even know. Welcome to Brazil. I wish I didn't care what other people think of me, so I could just be like this guy and just wear whatever the hell I want. Second image. Tada! Oh my god. There's so much going on. Eu lembro disso, cara. Eu lembro de uma reportagem sobre isso. Muitos anos atrás. Cara. Simplesmente incrível, né, cara, esse moleque. É garoto magnetismo, não, um bagulho assim. I'm gonna try to read it. Conheça o menino magnético. And the age in Portuguese have the sound nhé. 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 That means meet the magnetic boy. Oh my god. Be right back. I gotta open my door. I'm so sorry. Rapaziada, será que o pai tá desenrolando em inglês? Eu acho que eu tô falando malzão. Não tem problema. Rapaziada, tá aqui pra rir. This is the Brazilian traffic. Oh my god, that's so cute. I don't know if in German they put the dogs on the car windows. We actually do. But like we don't put down our windows because we're always scared that they're gonna jump out. We are Brazil, bro. We don't care about safety things. That's Caralho, meu, não é bem assim, porra. Assim, é mais questão mesmo de... sei lá, tipo, de o dono conhecer, sabe, o cachorro. Aí ele acaba deixando, sabe. Mas, em qualquer lugar do mundo, acho que isso acontece. Se não me engano, nos Estados Unidos isso também aqui é muito comum, tá? something I would do. Hello, dog. I don't know you, but I would die for you. Talking about safety things, let me show you a Brazilian house. Are those stairs? Are you kidding me? Of course, it's not all the Brazilian houses. Imagine like walking down the stairs and then like just like slipping and then like falling on your butt. That's a good one. What do you think it's happened? Meu Deus do céu, cara, Mauridumbo, cara. Fucking Mauridumbo. Here. Oh, okay, first of all, why are his ears so big? Second of all, why did they turn into Metal Mario? It's not Mario, it's Freddie Mercury. Yeah, you could call it that as well. In Brazil, we have a show called Pânico. This guy on the left is the silver Freddie Mercury. And the right one is his partner, Makelele Prateado. He looks like he's questioning all of his life choices. O pior que eu não duvido que ele realmente se questionou de todas as escolhas da sua vida ali, cara. Esse não aguenta! Só que ele tá se achando o máximo com todo mundo! What are you thinking about Brazilian comedy? Is that his actual voice? The challenge is to keep serious. Quer comer canapé? Quer? Abre a boca, abre a boca. I need this guy to be there when I'm like sad to cheer me up. I love Super Freddie Mercury. I love him too. He now has a new fan, and that is me. Next one. É um pouco triste, porque ele é um babaca, né?
A pessoa, né, que faz o Fred Mercury prateado é um babaca. É uma pessoa extremamente odiável, escrota pra caramba. Então muito complicado, eu diria. Porque, cara, na época de fato eu gostava pra caramba dele, tá? Mas depois que eu fiquei sabendo das paradas que ele faz, esse bagulho aí, decepção, sabe? Decepção. É aquela famosa frase, né? Nunca conheci os heróis. One Brazilian bus. Alright, let me check what's happening here. I cannot tell what is happening there. You're gonna have to explain. It's a Power Ranger taking a bus. Oh my god. In Brazil, we have a tradition of used costumes. We have the Brazilian Avenger. Cara, assim, não tem esse costume não, mas beleza, tá ligado? Não é porque... Ok, vai, só vai. We call them Carreta Furacão. Wait, say that again. Carreta Furacão. Carreta Furacão. I love that. Ta-da! Oh my god. Oh, the Captain America! Oh. Yes! They're having such a great time. We have a lot of Carreta Furacão boys. Imagine seeing that like at 3 a.m. Oh my god. They just dance on the streets. What even is the front one? Is that Son Goku? Yeah, it's Goku. El Chavo, I don't know if you know El Chavo. And the front is Fofão, the Brazilian character. I don't know. He's even Brazilian. It's like my sleep paralysis demon. Alright, I'm sorry. I hope I Yeah. just didn't like offend anyone by No. saying that. Oh my god, it's him. It's actually Super Mario. Oh, this is a Brazilian song. You know funk? Not funk. F-U-N-K. Ah. Oh my god. Next image. Time for me to read the Yeah. Ladrão invade. You guys don't have this thing in the A, right? Like this? Oh, no, we actually don't use that. How do you pronounce it? Ladrão. Ah, ladrão invade ônibus e obriga passageiros a cantar parabéns para ele. Yeah, you read it pretty well. But you know what that means? I do not. Thieves invades a bus and force the passengers to sing happy birthday. What? That person must have been so lonely. I will do that. Yeah, actually same. You like it to read it in Portuguese? Yeah. Because you're gonna read it again. Vou que quer ver o Datena comer o sapato. Datena is this man. Uh-huh. And the message says, do you want to see Datena eat a shoe? Yes or no? I want to see him in a shoe. I don't know if he eat the shoe. No, that looks like a person that could do various things with a shoe. Next one. Motorista destrói ponto de ônibus e sai de carro só de calquinha Calquinha. In Brazil. Cara, não é possível, cara, isso aqui é verdade, isso aqui realmente aconteceu em algum momento. Cara, não lembro disso, não lembro dessa notícia. The letter C have two sounds. Alright. The first C, you read it right, cal, but the second C sounds like an S. Calcinha. Oh, calcina. Ônibus, you know what it is. Yeah, I do know. And I also know what destroy means, so You know the meaning of the phrase? please tell me. Driver destroy a bus stop and get out with panties in Vitória. What? Oh my god, dude. Yeah, she left. I put her panties. Oh my god, that is weird as hell. A Brazilian classroom. She's making him in The Sims. Oh, she did it pretty well though. Next one, a Brazilian store. Ta-da! Oh my god, that's a pear instead of an apple. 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 I just realized it's like apple. That's perfect. I would buy there. No. Believe me, you don't want to go there. Another Brazilian classroom. Oh god. Oh god. That looks dangerous. My classroom did this a lot. Wait, did they balance two chairs on top of each other with the... Yeah. Oh, that looks very dangerous. You should not do that. Brazilian training topics. Everything is just COVID except for Brazil. Brazil have Pinto Awards. What are the Pinto Awards? Então, como explica isso, né, cara? É o famoso, então, como explica isso? Mas é muito bom saber que existe isso, né, cara? Will I regret asking that? Pinto means
Cock. Oh my god. Cock awards! They post photos, pictures of cocks, and the people votes on the most beautiful cock. That is amazing. I'm actually gonna go check that out after. No. Just kidding, just kidding. This is a family-friendly channel. Yeah, a Brazilian TV show. Estudios Globo! Oh my god! It's not his name. I like to imagine it's his name. This is the Studios Globo. What do you think is happening here? I cannot tell. I have no idea. But is it a real parrot? No, it's not. It's just a plastic parrot. No, for us, he's real. His name is Louro José, and he's being Real. I love him. Try to understand this. O ano de 2014. What kind of C is that? Is that like a S, SC like or an S. Você tem uma dúvida? Try to solve the image. I'm guessing like in the year 2014. I actually can't figure out what it means. Do you choose the bus or you pick the goiaba? I will pick the goiaba. Was that the right decision? You choose wisely. And I have 2 last videos to show you. I'm so ready. You know the Joker, right? Yeah, I do. In Brazil, the Jokers means Coringa. Coringa. And we have the Coringatron. Somos a diversão da noite. Oh my god. Is it bad to say that I like his appearance more than original Joker? God damn. And the last video is Deixa os garoto brincar. And this guy is DJ Diney. You know Alok, right? Yeah. Yeah, we have Alok and we have Diney. I love that guy. I love this video. This is magnificent. I love Brazil. So this is the video. Thanks Curly for participating. I'm really happy to be here. Did you like it? Yeah, I did. Deixa o like e comenta. Also, check out my music if you want to. Gente, esse vídeo aqui deu um trabalhão. Olha só o Não, tamanho da ficou, certeza. timeline da edição aqui. E espero que vocês tenham gostado da ideia. Então, por favor, não esquece de deixar o like e um comentário que me ajuda demais aí, tá bom? Um beijão pra vocês. Cara, muito foda. Não, foi muito foda esse vídeo, cara. Gostei pra caramba. Assim, eu quero mais da Curly, cara. Que garota fofa, cara. Calma aí, vamos. Esse vídeo tem um mês, mas eu vou mandar aqui comentário. Pronto. Cara, não, muito bom, cara. Muito bom. Gostei demais, cara. Foi muito sensacional, cara. Muito amável essa garota. Caraca, que foda. Muito foda de verdade. Ai, bom, pessoal. Deixa eu ler os comentários. Mais pessoas como eu estão aqui no comentário pedindo a Curly de outros vídeos, porque foi muito foda isso aqui. E cara, agora que eu perceber, eu tava entendendo muito bem o inglês dos dois, tipo, eu consegui entender bem os dois falando, conversando. Eu tô surpreso, porque meu inglês é bem ruim. Então esse vídeo do Umildão ficou muito foda, cara, de verdade. Gostei pra caraca, foi muito divertido, cara. Muito bom o vídeo, quero ver mais, cara. Gostei muito da Curly. Vendo as coisas do Brasil, cara, ela amou o Brasil, cara, o Louro José, cara, ela mal viu o Louro José, já amou ele. Enfim, galera, vídeo original na descrição como sempre. Bom, no vídeo original, dá um like pro Humilde, depois que vocês voltam aqui, me dá um like e se inscrevam no canal, por favor. Estamos chegando a 600 inscritos, então se puder se inscrever aí, dá essa força moralzinha pro menino Urso, agradeço de verdade. E bom, espero de verdade que vocês fiquem bem, se cuidem e até o próximo vídeo. Falou!